80 milhões, eu espero que Porto Alegre ultrapasse isso nos próximos anos com o investimento que vai ser feito e esperamos que seja um sucesso do grupo Pestana, porque se assim for, estamos a falar não de 80 milhões, mas de 200 milhões de investimento, faseado, obviamente, ao longo do tempo. Mas, para além disso, estou extremamente orgulhosa porque há pouco tempo saiu uma notícia que Porto Alegre foi a capital distrito que mais subiu em termos de emprego. Ou seja, passamos de 1.551 desempregados para 771. Isto quer dizer que aumentamos o emprego em cerca de 48,94. E, portanto, estamos todos parabéns a nível do nosso território que nós podemos crescer. Há dois objetivos grandes que qualquer Presidente de Câmara quer: qualidade de vida da sua população e desenvolvimento económico da sua região. E é por isso mesmo que todos os dias nós trabalhamos e nós lutamos. Queria só também agradecer aos técnicos da Câmara que estão aqui presentes e que levaram, portanto, tentado a trabalhar imenso para que esta feira seja um sucesso. A vocês todos, o meu maior agradecimento, porque esta feira só é possível porque vocês estão aqui hoje, e passem a palavra. A gozem desta feira. Muito obrigada a todos.